União Europeia lança projeto para eleição democrática na inclusão em Timor-Leste. Quinta-ne, União Europeia e Timor-Leste, junto com o Plano Internacional e Timor-Leste, lança projeto para promover eleição democrática na inclusão e Timor-Leste. Enquanto o projeto refere, oficialmente lança o embaixador União Europeia e Timor-Leste. O objetivo é a responder para o desafio CIRANB, mas identifica ona e a eleição anterior. Wainhira Itahahu, Serviço e a Distrito Sanulu Resinhat, e a tinan rua o in mai, objetivo mac a tu cria futuro e da IANEB lei no processo eleitoral harmonizado a tu promove participação inclusiva os eleitores timoroan sira catac rádio local sira sustentável no acessível para informação eleitoral catac feto no joven sira e a capacidade a tu participa tomac e a processo político foti decisão. No catac promove no assegura participação ema o deficiência siranian no grupo marginalizado sira seluk e a processo hotu hotu eleição nian. Hahu asaun nee e a papel diferente. Mai be o objetivo hanesan, halo favor mos. E a intenção a tu fo tempo no dar organização, no nu dar equipa consórcio, a tu reflete. Laus deit reflete con a va buat nebe ita halo mai be tan ba sa mak ita halo ida ne. Diretora interina Plan Internacional hato agradece ba União Europeia e a Timor-Leste nebe mak fo fundo ho de suporta Timor-Leste li husi organização sociedade civil sira. Ba intervenção lorong ohin hanesa ngasau ida nebe maka ha força liutang sociedade civil ni ação coletiva ba suporta processo democracia e Timor-Leste li husi festa democracia nebe mak realiza husi eleição. Honune iha momento dene ami hakara kato ami nia obrigado wain ba União Europeia iha Timor-Leste ba fiar no fundos ba suporta Timor-Leste li husi organização sociedade civil hitu atu realiza intervenção idane durante tinan rua. Ami hakara kfahe baita boat hotu katak asang usi intervenção idane sei kontribui ba elisau idane be demokrasia transparência, credible, nomos inclusivo e haitanyarain. Liu-liu hareba timoruan votante sira, liu-liu feto, foinsae, nomaluk sira ho deficiência, atu asigura sira ni participação nebe mak significativo, no inclusivo e realização li husi serviço, contribuição, husi organização, sociedade civil nian. Organização hitu nebema ka se implementa halo intervenção idane hakarak fahai o itahotu intervenção sira hanesan. Primeiro, se foco ba lei no processo eleitoral sira atu promove participação ida inclusivo no significativo hodi husi votante sira e timoruan sira hotu. Orçamento nebe apoio husi União Europeia ba projeto ne hamutu ko rihun atusnen ba duração tempo tinan rua. Hilary Guzmán, Joanina Guterres, GMN.